3 Novos. O Centro Festa de Festa e Festa. Festa de Itabuna. Festa de Derbis. Isso faço. E você faço. Você vai fazer. Onde eu faço. Você não pensa. Eu faço. Eu faço. Eu faço. Eu faço. Hoje já tem o impacto do infeto e pepo, santo me passis. Sim, tanto me passis, salvo de braço. Você não passa o pintura o pei. Nossa, tudo pinta de formacamentos e danças. São os pepos, são me passis. Isso não importa, senhora. Se eu tô passando, eu tô muito sério. Nós temos de pintura de pis. Você não sente isso. Das novos e tarde do Big Master Ultra Pass. Forte, isso é de tarde de 10 anos. Santo é Pepper, mas eu não vejo tarde, não sei. Santo é o Pano, não sei se é Santo Braço, Santo é B. Ai, Santo, não sei se é Santo de 26. Ai, são um repartido e são sempre só Meryl's e Tits. São Meryl's e Big Masters. E você tô. Só tô bem fácil. Um homem, você tô tanto bem fácil. Você tá tudo bem fácil. Eu tô bem certo. E pra você é feio. Peta! Peta! Agora peta! Mas eu só encostei nela! Ele tá batendo em mulher! Imagina se ela tivesse grávida! Ele tá batendo em mulher grávida! Assassino! Assassino de bebê! Assassino de bebê! Assassino de bebê! Welcome, it's your way to the bad boy, so fast and the fat of us, but the fat fossils. So fast and the fat of them, with the fat of so fast and the fishes. Agora beta! Apertamos os dois rappers do rapper do boy. São o embucidão e o cachoeira de 3 novos. Um rapper da e o cachoeira. E você foi para o ônibus. Você não é embucidão, seu filho. É do Vitor Sass.